Esse é o ambiente então de trabalho do Microsoft Teams. Então, na barra lateral esquerda tem algumas opções, por exemplo, equipes. Quando eu clico em equipes, já aparece aqui, né, as minhas equipes. E a opção de criar uma equipe. Okay? Nessa barra lateral esquerda a gente tem algumas outras opções, como chat, um registro das atividades que o usuário realiza, né, dentro do ambiente, tarefas, calendário. Esses três pontinhos aqui eu abro mais opções, uma bem interessante é chamadas. Tá? Nesse momento, o objetivo aqui é criar uma equipe, tá? Criar uma equipe ou ingressar nela. Então vamos lá, vou clicar aqui. E eu tenho a opção de ingressar em uma equipe utilizando um código ou criar uma equipe. Então vamos lá, vamos criar uma equipe. Clico em criar equipe. Tem algumas opções, né? Classe, PLC, comunidade de aprendizagem profissional, uma equipe ou outro tipo de equipe. Então, eu vou selecionar aqui essa PLC. Vou dar um nome, né? Vou colocar aqui, equipe escola A. Na descrição, eu posso colocar equipe de trabalho da escola A, definir alguns objetivos, enfim, direcionar essa equipe. Privacidade, né? Eu tenho algumas opções aqui. É uma equipe privada, só quem é o proprietário, ou seja, eu que estou criando, que posso adicionar membros, ou ela é uma equipe pública, qualquer pessoa pode ingressar. Tá? Então, vou colocar aqui uma equipe privada, próxima. Então, neste passo, eu preciso adicionar pessoas à equipe escola A. Então, eu posso digitar aí, começar a digitar o nome da pessoa, vai aparecer aqui para mim as opções. Então, muito importante aí, todo mundo está utilizando o e-mail institucional, porque é o e-mail institucional que vai puxar aqui a pessoa para a equipe. Tá? Então, vou adicionar o Leandro. Comecei a digitar aqui, ó, Leandro, já apareceu o Leandro Otávio, é ele que eu vou adicionar a minha equipe. Tá? Posso clicar em adicionar, e aí já adiciono o Leandro, mas se tiver mais pessoas, eu posso continuar digitando aqui. Então, vou adicionar aqui também o Orenci. A Orenci Rodrigues já apareceu. Selecionei aqui as duas pessoas, clico em adicionar. Então, essas duas pessoas fazem parte da minha equipe escola. Né? Se eu precisar colocar mais pessoas, venho aqui e adiciono, não tem problema nenhum. Mas, por enquanto, essas duas pessoas. Feito isso, eu posso clicar em fechar. Veja que aqui já dá a página inicial desta minha equipe. Então, aqui eu posso iniciar uma nova conversa, como se fosse um chat, dando um olá ao grupo. Então, olá, eu enviei uma mensagem, as pessoas podem ter uma comunicação por aqui. Posso enviar um anexo, um documento, tem a opção de emoji, de GIF. E uma opção bem interessante que é o reunir agora. Nessa câmera, veja, o Leandro já respondeu lá. Olá, Henrique. Aqui nessa câmera eu tenho a opção de reunir agora. Como ele está online aqui, eu já vou reunir agora com o Leandro. Vou clicar aqui então, reunir agora. Pediu aqui se pode usar o microfone e a câmera, eu vou permitir que faça o uso. Então eu dei todas as permissões. Tá? Veja que já aparece ali a imagem da minha câmera, e aí eu posso adicionar um título aqui, um assunto, né? Vou colocar aqui, teste, tá? Minha câmera está ativada, e eu venho em reunir agora. O Leandro já recebeu uma notificação lá no Teams. Então, ó, o Leandro e o Orenci, eles estão aqui habilitados para essa atividade, então... Aqui, vou pedir para ele entrar. Cliquei aqui no Leandro, pedir para ingressar, ele está ligando para o Leandro. Posso fazer a mesma coisa para o Orenci. Clico aqui, ó, os três pontinhos e pedir para ingressar. Então tá lá o professor Leandro. Professor Leandro, tudo bem aí? Tudo bem? Beleza. Então é isso, essas são as opções que a gente tem. A gente
pode fazer a chamada e aí a reunião ocorre. E quando encerra, é só clicar aqui no botãozinho desligar. Valeu, Leandro. Professor Henrique, um abraço. Enfim, basicamente é isso, ok? Lembrando que se eu clico aqui, eu volto a todas as minhas equipes. Ah, eu tenho a equipe do pedagógico e eu tenho a equipe da escola A, que foi a que a gente criou aqui como exemplo para essa aula. Ok? Temos muitas outras funções e a gente vai explorando aí ao longo de mais algumas videoaulas. Um abraço a todos.